Recursos Humanos 2022.2. Só uma ressalva. Ontem nós tivemos um problema no link para compartilhar e os alunos de pedagogia não puderam compartilhar a tela no momento. Então pedimos desculpas pelo ocorrido, mas foi um problema no Meet que não nos permitiu fazer o compartilhamento. Ok? Muito obrigado. Bom, neste momento vamos convidar para compor a mesa de honra o presidente e diretor acadêmico da UNEF, professor Getúlio Freitas Bonfim. A coordenadora dos cursos de administração, logística, recursos humanos e representantes do curso de gestão ambiental e estética e cosmética, ilustríssima professora Lorena Silva Argolo. A coordenadora do curso de serviço social, ilustríssima professora Conceição Eliana Carneiro. A professora homenageada, ilustríssima professora Suzane Mota Moreira de Carvalho. O professor homenageado, ilustríssimo professor Roberto Luiz Cerqueira Lima. Convidamos o presidente da mesa, ilustríssimo professor Getúlio Freitas Bonfim, para abrir esta sessão solene. Boa noite a todos e todas. Declaro aberta a solenidade de colação de grau das turmas de Administração, Estética e Cosmética, Gestão Ambiental, Logística, Recursos Humanos e Serviço Social. E convido a todos para entoarmos o Hino Nacional Brasileiro. Thank you.
Neste momento, convidamos a acadêmica Alexandra Alves Carneiro para que, de pé e com o braço direito estendido, realize o juramento do curso em nome da turma de administração. Prometo dignificar minha profissão, consciente de minhas responsabilidades legais, observar o Código de Ética, objetivando o aperfeiçoamento da ciência da administração, o desenvolvimento das instituições e a grandeza do homem e da pátria. Assim o prometo. Eu, Alexandra Alves Carneiro, em meu nome, solicito a Vossa Senhoria, professor Getúlio Freitas Bonfim, diretor acadêmico da UNEF, que se designe a conceder o grau de bacharel em administração. Convidamos o acadêmico Arlindo Cordeiro Costa para que, de pé e com braço direito estendido, realize o juramento do curso em nome da turma de gestão ambiental. Prometo, como tecnólogo em gestão ambiental, consciente da minha responsabilidade socioambiental, exercer minha profissão com compromisso moral e ético em prol da gestão e utilização racional dos recursos ambientais e do desenvolvimento sustentável. Assim o juro. Eu, Arlindo Cordeiro Costa, em meu nome, solicito a Vossa Senhoria, professor Getúlio Freitas Bonfim, diretor acadêmico da UNEF, que se digne a conceder o grau de tecnólogos em gestão ambiental. De acordo com as leis da República Federativa do Brasil e consoante com a Constituição do Estado da Bahia, com os poderes que me são conferidos, eu, professor mestre Getúlio Freitas Bonfim, concedo ao acadêmico Arlindo Cordeiro Costa, na representação da turma, o grau de tecnólogo em gestão ambiental para que assuma os deveres e possa gozar dos direitos e prerrogativas inerentes a esta condição. Parabéns, Arlindo, parabéns a todos os graduados do curso de gestão ambiental. Neste momento, convidamos o acadêmico Ivan Gonzaga Bispo da Silva para que, de pé e com o braço direito estendido, realize o juramento dos cursos em nome da turma de logística. Juro perante Deus e a sociedade, como tecnólogo em logística, consciente da minha responsabilidade, exercer minha profissão com compromisso moral e ético, dedicando-me a servir à humanidade, promovendo o desenvolvimento social, por meio do uso de tecnologias que viabilizem a atuação das empresas e ofereçam melhores serviços para os consumidores. Assim juro. Eu, Ivan Gonzaga, Bispo da Silva, em meu nome, solicito a Vossa Senhoria, professor Getúlio Freitas Bonfim, diretor acadêmico da UNEF, que se digne a conceder o grau de tecnólogos em logística. De acordo com as leis da República Federativa do Brasil e consoante com a Constituição do Estado da Bahia, com os poderes que me são conferidos, eu, professor Getúlio Freitas Bonfim, concedo ao acadêmico Ivan Gonzaga Bispo da Silva, na representação da turma, o grau de tecnólogos em logística para que assuma os deveres e possa gozar dos direitos e prerrogativas inerentes a esta condição. Parabéns, Ivan, parabéns a todos os graduados em logística.
Convidamos o acadêmico Lucas Pereira Guerra para que, em pé e com o braço direito estendido, realize o juramento do curso em nome da turma de Recursos Humanos. Juro que na classificação da química consegue. Juro que na classificação que será me concedida de técnico em recursos humanos, cumprirei com todas as obrigações decorrentes do exercício da profissão, com muito zelo e seriedade, respeitando a profissão que me escolhi a ser como verdade, justiça, seguindo os princípios éticos para que grandeza, moral e desenvolvimento da nação. Assim eu juro. Eu, Lucas Pereira Guerra, em meu nome solicito a Vossa Senhoria, professor Getúlio Freitas de Bonfim, diretor acadêmico da UNEF, que se digne conceder o grau de técnico em recursos humanos. De acordo com as leis da República Federativa do Brasil e consoante com a Constituição do Estado da Bahia, com os poderes que me são conferidos, eu, professor Getúlio Freitas Bonfim, presidente desta solenidade, concedo ao acadêmico Lucas Pereira Guerra, na representação da turma, o grau de tecnólogo em recursos humanos, para que assuma os deveres e possa gozar dos direitos e prerrogativas inerentes a esta condição. Parabéns, Lucas. Parabéns a todos os graduados em Recursos Humanos. Neste momento, convidamos a acadêmica William da Silva Carneiro Sobral, para que, em pé com o braço direito estendido, realize o juramento do curso de Serviço Social. Comprometo-me a exercer a profissão de assistente social em compromisso de lutar pela defesa, garantia e ampliação dos direitos sociais, fazendo do meu trabalho um instrumento de emancipação humana na construção de uma sociedade mais justa e igualitária. Assim, o juro. Eu, William da Silva Carneiro Sobral, em meu nome, solicito a Vossa Senhoria, professor Getúlio Freitas Bonfim e diretor acadêmico da UNEF, que se digne a conceder o grau de bacharéis em serviço social. De acordo com as leis da República Federativa do Brasil e consoante com a Constituição do Estado da Bahia, com os poderes que me são conferidos, eu, professor Getúlio Freitas Bonfim, presidente desta solenidade, concedo à acadêmica William da Silva Carneiro Sobral, na representação da turma, o grau de bacharel em serviço social, para que assuma os deveres e possa gozar dos direitos e prerrogativas inerentes a esta condição. Parabéns, William, parabéns a todos os graduados em serviço social. Neste momento, vocês que estão aí nas suas cidades, convidem a família, porque vamos colar grau os seguintes alunos: Aderlan Bezerra Lima, Polo Piranhas; Adriana da Silva Santos, Polo Camamu; Ayala Taline Santos Araújo, Polo Santa Luz; Alain de Castro Guimarães, Polo Conceição do Jacuípe; Alessandra Ferreira dos Santos, Polo Mata de São João; Alessandra Alves Carneiro, Polo Feira de Santana, Colégio Juscelino Kubitschek; Aline Cerqueira Gonçalves, Polo Santa Bárbara; Aloísio da Silva Filho,
Polo Mundo Novo. Amanda Oliveira Souza, Polo Feira de Santana, Colégio Sistêmico. Ana Beatriz Pinto Nascimento, Polo Feira de Santana, Escola Prisma. Ana Paula Almeida Silva de Jesus, Polo Santa Bárbara. Anderson Mendonça da Conceição, Polo Nova Iguaçu. Antônio Teófilo Barbosa Júnior, Polo Feira de Santana, Escola Prisma. Arlete Ribeiro dos Santos, Polo Laje. Arlindo Cordeiro Costa, Polo Feira de Santana, Unidade Sede. Bruno dos Santos de Almeida, Polo Mata de São João. Caio César Lima Luna, Polo Jeremoabo. Camila Maria Silva da Paz, Polo São Sebastião do Passé. Carlos Alberto de Jesus Oliveira, Polo Itambé. Carlos dos Santos Silva Júnior, Polo Feira de Santana, Colégio Sistêmico. Kátia dos Santos Carvalho Lima, Polo Itambé. Kátia Lima de Miranda, Polo Maracás. Claudiceia Alves Silva, Polo Canudos. Cleidineia Ramos Silva, Polo Conceição do Coité. Cleodon Manuel da Silva, Polo Feira de Santana, Escola Prisma. Cremilda Nunes Ataíde Cerqueira, Polo Feira de Santana, Unidade Sede. Cresionete dos Santos Bacelar de Jesus, Polo Feira de Santana, Colégio Juscelino Kubitschek. Cristiana Teles Agapito, Polo São Sebastião do Passé. Cristiane de Jesus Cerqueira, Polo Candeias. Daiane Lago dos Santos, Polo Rafael Jambeiro. Daniel Aguiar de Jesus, Polo Conceição do Jacuípe. Danila Oliveira de Jesus, Polo Jeremoabo. Darisa Martinha de Almeida Barbosa, Polo Conceição do Coité. Danilo Ferreira da Silva, Polo Feira de Santana, Unidade Sede. Débora dos Santos Lima, Polo Mundo Novo. Deisiane Trindade Nascimento, Polo Piritiba. Denilton Barbosa de Souza, Polo Feira de Santana, Unidade Sede. Edileide Alves Paciência, Polo Piritiba. Edriene Silva Coelho, Polo Itambé. Edson Santos de Almeida, Polo Feira de Santana, Unidade Sede. Elane Cristina dos Santos Alves, Polo São Sebastião do Passé. Eliana Gomes, Polo Itambé. Elieuza Pereira de Oliveira Ferreira Novaes, Polo Cruz das Almas. Elinóbia Oliveira Gomes, Polo Piritiba. Elon Coelho Gomes, Polo Maracás. Elvio Neves dos Santos, Polo Tucano. Érica Alves Costa Barbosa, Polo Feira de Santana, Colégio Juscelino Kubitschek. Érica de Oliveira Santos, Polo Feira de Santana, Colégio Juscelino Kubitschek. Fabiana Santana Montenegro Midrege Ramos, Polo Mundo Novo. Franciele Luzia Souza Araújo, Polo Valente. Gabriela Silva de Oliveira, Polo Itambé. Geneilton Santos Lima, Polo Ipiaú. Gisele de Carvalho Nascimento, Polo Feira de Santana, Unidade Sede. Glaziele Nunes Lefundes Paixão, Polo Feira de Santana, Unidade Sede. Gleanderson da Silva Vieira, Polo Ibiraçu.
Gustavo França Soares, Polo Mundo Novo. Ellen Xavier Santana, Polo Canudos. Enaile Santana Santos, Polo Camamu. Henrique Espósito Alegrete, Polo Parnaíba. Hortência Conceição Abraão Vilas Boas, Polo São Sebastião do Passé. Hugo Oliveira Rios, Polo Cruz das Almas. Ianca Cunha da Silva, Polo Conceição do Coité. Isaac Andrade de Oliveira, Polo Itambé. Ivan Gonzaga Bispo da Silva, Polo Feira de Santana, Unidade Sede. Jaqueline de Freitas Soares Ferraz do Amaral, Polo Itambé. Jamile Santos do Reis Oliveira, Polo Araci. Janete Lima de Jesus, Polo Santa Luz. Jéssica Kenia Nery Peixoto da Paz, Polo Cruz das Almas. Joelida Enedina Gomes, Polo Salvador. Jonathan Lima Pereira, Polo Santa Bárbara. Jordana Cássia da Silva, Polo Campo do Tenente. Josicleia de Oliveira Almeida, Polo Valente. Josué Macário de Moraes Filho, Polo São Sebastião do Passé. Juliane Cordeiro Cedrais, Polo Conceição do Coité. Juvenil César Santana Neto, Polo Santa Bárbara. Clislane dos Santos Lima, Polo Riachão do Jacuípe. Leila Santos Alves, Polo Feira de Santana, Centro de Formação Continuada. Leiliane Teixeira dos Santos, Polo Santa Luz. Leonardo de Souza Macedo, Polo Mundo Novo. Lília Gama dos Santos, Polo Itambé. Luana Santos da Silva, Polo Feira de Santana, Colégio Juscelino Kubitschek. Lucas Alexander Silva Medeiros, Polo Belo Horizonte. Lucas dos Santos Oliveira, Polo Tucano. Lucas Pereira Guerra, Polo Feira de Santana, Unidade Sede. Luciana dos Santos Bezerra, Polo Santa Luz. Luiz Sérgio Oliveira Rios, Polo Ipirá. Luzinete Oliveira Silva, Polo Santo Estevão. Marco Antônio Brito Lima, Polo Feira de Santana, Lucidata. Maria Célia Cruz Silva, Polo Itambé. Marília Lima dos Santos Castro, Polo Conceição do Jacuípe. Marlite de Santana Souza, Polo Canudos. Matheus Brito Araújo, Polo Conceição do Coité. Milena Dantas Lima, Polo Feira de Santana, Lucidata. Paulo César Menezes Maciel, Polo Cardoso Moreira. Ramone de Oliveira Santos, Polo Valente. Renilton Batista de Souza, Polo Araci. Rosimeire Souza Melo, Polo Laje. Sabrina Almeida Barbosa, Polo Mundo Novo. Samuel Dantas Matos de Queiroz, Polo Araci. Sandra da Silva Melo, Polo Feira de Santana, Centro de Formação Continuada. Sandra Luciane da Silva dos Santos, dos Anjos, Polo Cruz das Almas. Sandra Meire de Souza Rodrigues, Polo Itambé. Silvana de Oliveira, Polo Campo do Tenente. Soraya Alves de Santana, Polo Tucano. Thaís Murielle de Almeida Ferreira, Polo Feira de Santana, Unidade Sede. Tamila Souza Gomes, Polo Piritiba. Tainá Evely Oliveira dos Santos Conceição, Polo Feira de Santana, Centro de Formação Continuada. Tiago Vinagre de Carvalho, Polo Feira de Santana, Unidade Sede.
Wilma Silva Cerqueira, Polo Feira de Santana, Colégio Sistêmico. Valdeci Santana dos Santos, Polo Canudos. Vanessa da Silva Mota, Polo Riachão do Jacuípe. Vanessa Lima dos Santos, Polo Feira de Santana, Colégio Sistêmico. Vera Brito da Silva, Polo Laje. Vitor Santos Vilela, Polo Mundo Novo. Wallace Santos Marques da Silva, Polo Jeremoabo. E William da Silva Carneiro Sobral, Polo Riachão do Jacuípe. Neste momento, convidamos a acadêmica Alexandra Alves Carneiro para que, em nome das turmas de administração, gestão ambiental, logística e recursos humanos, entregue a placa de homenagem à professora Suzane Mota Moreira de Carvalho. E também convidamos a acadêmica... Agora, neste momento, convidamos a acadêmica William da Silva Carneiro Sobral para que, em nome da turma de serviço social, entregue a placa de homenagem ao professor Roberto Luiz Cerqueira Lima. Neste momento, convidamos a acadêmica Alessandra Alves Carneiro para, em nome da turma, proferir o seu discurso no curso de administração. Boa noite a todos. Quero agradecer aqui a bancada. Getúlio, eu já conheço. Lauri. Só um professor que não foi meu. Deus abençoe a todos. Que a gente possa seguir nossa carreira e sempre buscando ser um ser humano melhor. Começo meu discurso agradecendo primeiramente a Deus, nossos pais, irmãos, companheiros e familiares por essa conquista incrível em nossas vidas. É um privilégio de ser a oradora da turma, da nossa turma, nesta noite. Em nome dos formandos, gostaria de agradecer a presença de todos e os que estão nos assistindo de forma remota nesta ocasião tão especial. A nossa caminhada foi longa e difícil, principalmente no período da pandemia, onde muitos, por algum motivo, desistiram de seguir no curso. Nós conseguimos chegar até aqui, e este é o fruto do nosso esforço. Parabéns. Uma sociedade bem constituída tem a educação como sua principal base. Portanto, ter uma formação acadêmica é essencial e relevante, pois o mercado de trabalho exige cada vez mais pessoas qualificadas e capacitadas. Portanto, os colegas, tenhamos sempre em nós essa força de vontade e persistência. Sem dúvida, ainda alcançaremos muitas vitórias. Meus parabéns. Sejam grandes profissionais, sejam grandes atores de suas trajetórias, mas, sobretudo, sejam grandes seres humanos. Eu quero aproveitar aqui a oportunidade e mandar um beijo para as alunas do JK, Luana, Érica e Thaís. E dizer também, agradecendo aqui o JK por nos proporcionar muitos momentos antes da pandemia, né? Porque chegou a pandemia, a gente não pôde ir, mas quero mandar um beijo para a Dani, obrigado por tudo, por todos... os probleminhas, né, que sempre acontecem com pandemia. Quero agradecer a todos e um beijo. E agradecer aqui em especial
Lori, viu, Lori? Sabe que eu tenho certeza que a maioria das turmas que você pega, você é professora, todos lhe amam. Obrigada a todos por responder. No chat foi difícil. Getúlio me conhece, eu já sou formada em nutrição presencial. E muitas pessoas pensam que a gente estudar EAD é fácil, é pago, passou. Mas eu tenho aqui a experiência viva, que tive momentos difíceis, mas vencemos. Viu? E eu quero dizer a todos os formandos que boa sorte, Deus abençoe vocês. Convidamos o acadêmico Arlindo Cordeiro Costa para, em nome da turma, proferir o seu discurso em nome do curso de Gestão Ambiental. Boa noite a todos aqui presentes, nossos mestres, nossos familiares, nossos amigos e a todos que, de alguma forma, participaram dessa nossa jornada. E que jornada! A colação de grau é um momento solene e emocionante para os estudantes que concluem uma graduação. Ao falar em nome da turma de gestão ambiental, é importante destacar a importância da formação acadêmica para a preservação e conservação do meio ambiente. Gostaria que cada um de vocês aqui hoje soubesse o quanto nós lutamos para conseguir tornar esse sonho realidade. Todos nós tivemos nossos momentos fortes, nossos momentos fracos, mas com força, perseverança e muito companheirismo alcançamos a vitória. O sentimento hoje é de somente gratidão. Nosso agradecimento aos nossos familiares, às pessoas mais importantes de nossas vidas, vocês que ficam felizes com todas as nossas realizações e que nos mantiveram fortes nos momentos de tristeza, que serviram sempre como fonte de inspiração. E, por fim, gostaria de agradecer a cada um de vocês, meus queridos amigos de turma. Quero agradecer por todo o carinho, companheirismo e confiança demonstrados no decorrer desses anos. Sucesso a todos e muito obrigado. Neste momento, convidamos o acadêmico Ivan Gonzaga Bispo da Silva para, em nome da turma, proferir o seu discurso em nome do curso de Logística. Em nome do professor Getúlio Freitas Bonfim, saúdo a todos aqui presentes. Em primeiro lugar, gostaria de agradecer imensamente a oportunidade a mim confiada dessa oratória, representando a todos os colegas da turma do Curso Superior de Tecnologia em Logística 2022.2. Agradeço a todos os presentes nesse solene evento, bem como aos que não puderam estar conosco, mas que influenciaram de forma significativa para alcançarmos esta importante conquista. Momento este que define em um novo marco em nossas vidas, onde nos é conferido o título de Tecnólogos em Gestão de Logística, otorgando o grau. Ao longo dessa jornada, muitas foram as dificuldades encontradas. Conciliar trabalho, viagens e, dentro de um cenário exaustivo, ainda encontrar disposição e vontade de buscar de forma incessante o conhecimento, com o objetivo de alcançar crescimento pessoal e profissional. Neste cenário de descobertas de novas amizades com colegas e tutores, muita interação, discussão e aprendizado, tornou-se uma rotina prazerosa, onde cada vez mais o desejo de avançar no curso e adquirir novos aprendizados só crescia. Que ao utilizarmos o conceito prático da logística de estar sempre em movimento, possamos aplicar o conhecimento adquirido no aprimoramento das técnicas, práticas, procedimentos e processos de gestão para entregar maior eficiência, que esse mercado crescente e carente de profissionais capacitados possa acolher todos os formandos dessa tão conceituada instituição de ensino, de maneira a sermos destaque, onde cada um venha a construir suas histórias de sucesso, sendo um diferencial neste segmento que muito tem a expandir. Por fim,
Agradeço aos familiares, amigos e a todos que, de alguma forma, contribuíram, torceram e nos apoiaram durante essa jornada. Muito obrigado. Convidamos o acadêmico Lucas Pereira Guerra para, em nome da turma, proferir o seu discurso em nome do curso de Recursos Humanos. Boa noite a todos. É um grande honra estar aqui hoje como representante da Turma de Recursos Humanos para expressar nossos agradecimentos e compartilhar algumas reflexões. Primeiramente, gostaria de agradecer a todos os professores que nos guiaram com sabedoria e paciência ao longo desse caminho. Vocês nos ensinaram não apenas o conteúdo acadêmico, mas também lições valiosas sobre liderança, trabalho em equipe e comunicação efetiva. Agradecemos o seu comprometimento em nos ajudar e crescer como profissionais e seres humanos. Gostaria também de agradecer a todos os nossos colegas de turma que nos acompanharam durante essa jornada desafiadora, juntos enfrentando um trabalho difícil, prazos apertados, momentos de pressão, mas, acima de tudo, juntos construímos laços de amizades e apoio que vão além de uma sala de aula. Obrigado por cada sorriso, cada abraço, cada palavra e cada engajamento que nos deram. Hoje, olhando para trás, podemos ver o quanto crescemos e evoluímos, mas também sabemos que há muito a ser feito. O mundo está em constante evolução e precisamos nos adaptar e evoluir junto com ele. Como profissionais de recursos humanos, temos uma grande responsabilidade de ajudar a construir organizações mais justas, inclusivas e sustentáveis. Precisamos colocar em prática tudo o que aprendemos aqui e além, buscando constantemente nossas novas formas de melhorar e inovar. Por fim, quero agradecer aos familiares e amigos que estiveram ao nosso lado durante toda essa jornada. Vocês foram fontes de apoio e inspiração em todos os momentos que aqui tiveram. Sem vocês, essa conquista não seria possível. Muito obrigado por acreditar em nós, motivar e alcançar nossos sonhos. Em nome da Turma de Recursos Humanos, agradeço a todos que estiveram aqui hoje, por nos permitir compartilhar esse momento especial com vocês. Vamos continuar trabalhando, fazendo a diferença em nossas carreiras e nossas vidas. Obrigado. Convidamos a acadêmica William da Silva Carneiro Sobral para, em nome da turma, proferir o seu discurso em nome do curso de Serviço Social. Boa noite a todos. Saúdo a todos presentes na pessoa do professor Getúlio Bonfim, diretor acadêmico da UNEF. Neste momento de intensa alegria para nós, formandos em serviço social, quero expressar, em nome da turma 2022.2, a nossa gratidão a Deus por ter nos feito a sua imagem e semelhança e nos ter amparado até aqui. Gostaria de destacar a minha enorme gratidão de poder estar aqui representando a todos vocês. Agradecemos também a nossa família por todo o apoio, amor e tolerância. Quando precisamos abdicar de alguns momentos para dedicarmos à nossa formação, saibam, também foi por vocês. Nesta trajetória, cada professor que esteve conosco deixou sua marca. E, por isso, agradecemos a todos, sem distinção. E, para representá-los nesse momento, homenagearemos ao nosso querido e especial professor Roberto Lima. E o que dizer da nossa coordenadora de curso, a professora Conceição Eliana? Honraremos todo o seu trabalho, sendo os profissionais dedicados com a profissão, e essa será a nossa forma de dizer obrigada. Enfim, foram 4 anos que não se resumem apenas em uma formação acadêmica. Pessoas que eram completamente estranhas e desconhecidas se encontram com um único objetivo e, por que não dizer, realizar um sonho: buscar uma nova profissão. Hoje estamos aqui celebrando e concretizando deste sonho, mas não podemos esquecer os desafios que quase nos fizeram desistir. As dificuldades no mercado de trabalho,
a falta de conhecimento de pessoas que não têm a suma ideia da importância do fazer profissional, do assistente social. Com esses desafios, crescemos, nos fortalecemos e entendemos o quanto somos capazes. Ser assistente social hoje no Brasil representa para mais que uma profissão. Significa saber que os desafios irão continuar. Mas temos a certeza de que eles não nos intimidarão, pois a formação que tivemos na UNEF fez com que acreditássemos no nosso potencial e na capacidade técnica e teórica para atuar de forma a nos estimular a lutar pela busca de ações em que a igualdade entre as pessoas permaneçam não apenas na lei, mas na prática de vida diária. Só um momentinho. É momento de celebração e gratidão, mas também de reflexão e ponderação, pois estamos iniciando um novo e importante ciclo em nossas vidas. Para trás ficam erros, tropeços, inseguranças, mas guardaremos a certeza de que o estímulo sempre presente na nossa formação foi essencial para que nos tornássemos mais fortes. E agora é tempo de encher o coração de otimismo, esperança e novos sonhos. Tempo de recomeçar e renovar as novas experiências na construção de um novo caminho. Para finalizar, desejo para nós, bacharéis em serviço social, que tenhamos sempre o compromisso de lutar pela defesa, estímulo e ampliação dos direitos sociais, fazendo do nosso trabalho um instrumento de emancipação humana na construção de uma sociedade mais justa e igualitária. Meu muito, muito obrigada. Parabéns a todos. Convidamos a professora Lorena Silva Argolo, coordenadora dos cursos de Administração, Logística, Recursos Humanos e representante dos cursos de Gestão Ambiental e Estética e Cosmética, para proferir o seu discurso. Obrigada, Davidson. Boa noite a todos e a todas. Saudando a mesa aqui na figura do professor Getúlio Bonfim. Gente, eu sempre fico muito emocionada nesses momentos. E por ser uma turma da educação à distância, algumas pessoas podem achar, é possível se conectar tanto com o seu aluno que está lá do outro lado da tela? Eu digo para vocês que sim. A gente vive com eles, está com eles, se emociona com eles, treme com eles, né, Lucas? Quando eles falam, ficam... Eu estava ali com o coração radiante de ver vocês aqui, de beca, fazendo, né, todo o discurso com tanta maturidade, com tanta fluidez. Então, eu me orgulho muito de vocês e sei que vocês estão aí também com o coração cheio de gratidão. Mas gostaria de iniciar minhas palavras parafraseando Anatole France. Para realizar grandes conquistas, devemos não apenas agir, mas também sonhar. Não apenas planejar, mas também acreditar. Hoje temos aqui um grupo de profissionais que acreditaram que poderiam conquistar um sonho, que não desistiram e agiram mesmo encontrando diversos obstáculos ao longo do caminho, que persistiram, pois sabiam que os frutos colhidos após a conclusão desse tão importante ciclo seriam gigantes. É com muita alegria nessa noite tão linda que participamos desse momento, entregando ao mercado mais um grupo de profissionais de excelência, e esses são, viu? Esses são de verdade. Estou aqui hoje para parabenizar e comemorar com os meus formandos, porque eu tomo posse deles, viu, Getúlio? De Administração, Logística, RH da UNEF-EAD, e também aqui representando as respectivas coordenações, venho parabenizar os formandos de Estética e Gestão Ambiental. A alegria hoje é ainda maior, pois estou aqui não só como coordenadora, mas como uma das professoras que pôde contribuir na trajetória e na construção do aprendizado de cada um. Aproveito para agradecer e homenagear aos nossos presidentes, diretores, equipe técnica, polos, professores e tutores, aqui representados pela professora Suzy, que tanto se dedicaram e realizaram seu trabalho com tamanha maestria,
para que cuidassem de vocês ao longo desses semestres. Não poderia também deixar de ser grata pela confiança de todos os familiares nessa instituição, que tanto acredita na transformação que a educação pode trazer para nossas vidas. E aproveito para enfatizar que continuaremos aqui, de braços abertos, os apoiando nos demais projetos que virão. Esse é só o primeiro de muitos ciclos que vocês concluirão. E nos alegra imensamente podermos ter contribuído com essa conquista. Olhando um pouco para trás, quanta coisa mudou nesses anos de estudo. Só não mudou o seu desejo. Vocês entraram no curso com o sonho de gerir pessoas, processos, insumos e recursos, e saem agora com o poder e dever de realizá-lo. As áreas que vocês escolheram precisam de profissionais que atuem com respeito, ética, empatia e acolhimento. Assim, vocês serão responsáveis por contribuir com o cuidado, crescimento e desenvolvimento de muitas pessoas ao longo das suas vidas profissionais. E, por isso, nunca esqueçam do porquê escolheram seguir essa carreira e da importância dela para a sociedade. Para encerrar, desejo a todos muitas felicidades e um forte abraço. Neste momento, convidamos a professora Conceição Eliana Carneiro, coordenadora do curso de Serviço Social, para manifestar o seu discurso. Boa noite a todos e a todas. Saúdo a mesa também em nome do professor Getúlio Bonfim e dos demais. É uma honra estarmos aqui mais uma vez, né? E quero também saudar aos familiares, professores, convidados e muito carinhosamente eu quero saudar a todos os nossos estudantes de serviço social que agora estão, neste momento, sendo formados em bacharéis em serviço social e que estão aqui representados por nossa querida aluna William. Mais uma turma de bacharéis em serviço social é formada pela UNEF. E temos um orgulho imenso em poder contribuir com a transformação de vidas de todos vocês, estudantes, dos seus familiares, e também contribuir com a transformação da nossa sociedade. Pois quando a UNEF se propõe a formar profissionais capazes, ética, teoricamente, para exercer a função do serviço social na sociedade, a gente se sente muito honrado. E a gente percebe que, através dessa formação, pautada na ética, nos valores, que direciona essa profissão tão linda. Neste momento, eu quero dizer que a turma de Serviço Social 2022.2 homenageia também a um dos colegas que, infelizmente, precisou partir no meio do caminho e nos deixou. É o aluno Noel Teles, em memória. O serviço social, ao longo da sua trajetória em nosso país, passou por várias mudanças e, consequentemente, vivemos em um mundo de constante transformação. E também por isso, precisamos da colaboração e da atuação de profissionais que contribuam para a mudança positiva da vida de milhares de pessoas a partir do seu fazer profissional, que deve ser pautado nas três dimensões da profissão: a dimensão teórico-metodológica, a dimensão ético-política e a técnico-operativa. Seguindo essas três dimensões, temos a certeza de que uma sociedade melhor pode existir. Uma sociedade onde as pessoas não precisem viver em filas, na humilhação, para ter acesso a direitos básicos, como saúde, educação, alimentação. O profissional de serviço social, ele deve ir muito além do que a sociedade espera dele. Precisamos, mais do que nunca, sermos proativos, inovadores e provocadores de mudanças. O verbo provocar nos diz muito, pois, através das provocações que sofremos e da forma como provocamos as pessoas, nós podemos sair da zona de conforto, que muitas vezes se torna perigosa em um mundo tão ativo, tão dinâmico e tão tecnológico. Marilda Yamamoto nos aponta e nos faz refletir e, consequentemente, nos provoca, dizendo que o momento que vivemos é um momento pleno de desafios. É preciso resistir e sonhar.
É necessário alimentar sonhos e concretizá-los dia a dia no horizonte de novos tempos, mais humanos, mais justos e mais solidários. Mais uma vez, eu repito essa frase. Queridos estudantes, queridas estudantes, acredito muito em vocês. Quero ter o orgulho de dizer que participei da formação profissional e que, ao vê-los, encontrá-los e partilhar saberes dessa profissão com vocês, estarei convicta de que a UNEF, enquanto instituição de ensino, promoveu o melhor curso de serviço social do Brasil. E, nesse momento, eu estendo todo esse desejo de partilhar e compartilhar essa profissão com todos os estudantes, todas as estudantes dos polos que estão espalhados em todo o país. Eu quero agradecer, neste momento, a toda a coordenação de polo, e são muitos, mais de 100. Eu quero agradecer também, em especial, a nossa diretora administrativa, que também é assistente social, a professora Maria de La Salete. E estendo os meus agradecimentos ao professor Jodilto, presidente dessa instituição, à Pró Mariana, vice-presidente dessa instituição, e a todos os professores, tutores, funcionários, colaboradores que fizeram da UNEF-EAD essa importante instituição de ensino. Que possamos continuar construindo uma sociedade em que a esperança seja o norte para milhares de pessoas que não têm direitos e que ainda vivem na expectativa de ter esses direitos garantidos. Conto e convoco todos vocês que estão, neste momento, se formando em serviço social e que, em breve, após o registro nos conselhos regionais de serviço social dos estados de vocês, sejam assistentes sociais com coragem, com determinação e, acima de tudo, com ética. Contem sempre comigo. E muito obrigada pela credibilidade institucional que vocês nos deram e, com certeza, nos darão aí pela frente. Um grande abraço, um beijo e tudo de bom. Convidamos o professor Getúlio Freitas Bonfim, diretor acadêmico da UNEF-EAD, para proferir o seu pronunciamento. Boa noite a todos e todas. Cumprimento a coordenadora do curso de serviço social, professora Conceição Eliana Carneiro, a coordenadora dos cursos de administração, logística, recursos humanos e representante dos cursos de gestão ambiental, estética e cosmética, professora Lorena Argolo. Cumprimento também os professores homenageados dessa solenidade, professora Suzane Mota, e o professor Roberto Lima. Meus cumprimentos a todos os professores e tutores dos cursos das turmas graduadas essa noite. Uma festiva saudação aos graduados desta noite, a vocês que estão aqui conosco na UNEF e a todos vocês que estão em diversos lugares do país. Saúdo também os seus familiares e amigos, os parceiros dos polos e suas equipes, também aos coordenadores dos polos, colaboradores e alunos da UNEF e todos que prestigiam este importante momento de celebração de todos os cantos do país. Neste momento tão marcante e singular, em suas preciosas vidas, não poderia deixar de professar nossa gratidão pela honrosa escolha da UNEF para sua formação profissional. Imagino que o percurso, às vezes, pareceu longo, difícil, mas hoje, junto aos que celebram com vocês, vocês merecidamente comemoram sua perseverança, sua determinação. Comemorem intensamente a conquista especial de suas expressivas vitórias. Só vocês sabem o quão difícil foi chegar até aqui onde hoje estão. Mas agora, meus queridos, encerra-se um ciclo, mas inicia-se outro melhor ainda. Com vocês e por vocês, toda a equipe da UNEF vibra, comemora, empreende esforços
investe diuturnamente para garantir os resultados que nos destacam no cenário da educação superior, em Feira de Santana, na Bahia e no Brasil. A confirmação de cada um de vocês nos espaços do competitivo mercado de trabalho nos deixa sempre orgulhosos e ainda mais comprometidos com os níveis de excelência que buscamos permanentemente alcançar. Diante de tamanha responsabilidade, comprometam-se com a sociedade que os aguarda para o significativo trabalho a ser realizado e também contribuir para a construção de uma sociedade melhor. Sigam vida afora, dando continuidade a essa caminhada de sucesso, sem esquecerem os ensinamentos, os princípios e os valores compartilhados, sempre inspirados na justiça e no amor. Nós estamos muito orgulhosos, com sentimento e convicção do dever cumprido, ao oferecer à sociedade profissionais qualificados para enfrentamento dos novos e velhos desafios presentes nas diversas carreiras escolhidas. Obrigado por acreditar em nós, que acreditamos a vocês a missão não apenas de vir ao mundo, mas de ser no mundo. Deus abençoe cada um de vocês. Felicidade é o que desejamos a todos e todas. Parabéns e muito sucesso. Boa noite. Senhoras e senhores, passo a palavra ao presidente da mesa e diretor acadêmico da UNEF, professor Getúlio Freitas Bonfim, para saudar os concluintes dos cursos de administração, estética e cosmética, gestão ambiental, logística, recursos humanos e serviço social e encerrar a solenidade. Agradecemos a presença de todos e declaro encerrada a sessão de colação de grau e convido a todos para entoarmos o hino à Feira de Santana. Terra formosa e bendita, paraíso com nome de feira, toda cheia de graça infinita. És o norte, a princesa altaneira, bem nascida entre verdes colinas, sob o encanto de um céu azulado. Ao estranho tu sempre dominas, com o poder do teu clima sagrado. Salve, ó terra formosa e bendita, paraíso com nome de feira, toda cheia de graça infinita. És o norte, a princesa altaneira, sorridente como uma criança, descuidosa da sua beleza. Do futuro és a linda esperança, terra moça de sã natureza. Salve, ó terra formosa e bendita, paraíso com nome de feira, toda cheia de graça infinita. És o norte, a princesa altaneira, poetisa do branco luar, pelas noites vazias de agosto, fiandeira que vive a fiar, a toalha de luz do sol posto. Salve, ó terra formosa e bendita, paraíso com nome de feira, toda cheia de
seu povo tão cheio de vida só trabalha por ver-te elevada. Salve a terra, formosa e bendita, paraíso com nome de feira, toda cheia de graça infinita. Caros formandos, hoje é dia de festa, de confraternização, dia de comemorar as vitórias e de agradecer, sobretudo, a Deus, por nos ter dotado de saúde, coragem, fé e esperança. Nesta solenidade de outorga de grau, a UNEF, Unidade de Ensino Superior de Feira de Santana, representada neste ato pelo ilustríssimo professor Getúlio Freitas Bonfim, apresenta para a sociedade os mais novos bacharéis em administração, serviço social, tecnólogo em estética e cosmética, gestão ambiental, logística e recursos humanos. Parabéns!